Olá pessoal, bem-vindos à Escola 5. Hoje nós vamos começar um módulo do curso de eletrotécnica que trata de elementos passivos, nomeadamente os resistores e a resistência elétrica. Antes da gente começar com esses conceitos, eu quero mostrar para vocês algumas coisas que será interessante. Que se tenha alguma familiaridade. Por se tratar de um curso online, é necessário que quem tenha mesmo um real interesse em pôr a mão na massa nisso tudo e ter alguma prática, que adquira algumas coisas, tá? Uma das primeiras coisas que é necessário que tenhamos é um multímetro. Esses elementos já foram muito caros, esses instrumentos aqui de medidas, sabe? Como diz, é multímetro, ou seja, multimedidor. Já foram muito caros. Hoje em dia você consegue comprar um multímetro digital, o mesmo analógico, porque é necessário, tá, que se tenha familiaridade com o analógico. Você compra por em torno de R$ 20. 10 euros. E se for um analógico para ir, um de 20 megaohms para ir por 30 euros, R$ 50, R$ 60, tá? Entretanto, existem os piquenotes assim, os multímetros, caixa de fósforos. Esses são relativamente baratos e dá para pegar mesmo jeito com a coisa. Uma outra coisa interessante é essa Protolab aqui, uma breadboard. O que é isso daqui? Isso aqui é um elemento no qual você consegue encaixar. Vocês podem observar aqui, ó. Aqui eu tenho circuitos integrados. Um é um microcontrolador e o outro é não sei o que. É um drive. Tá, não dá para ler aí? Acho que não dá para ler. Não dá para ler, ok? Vocês vão precisar de uma breadboard para quê? Para ensaiar os circuitos que vão ser trabalhados na prática, tá? Vocês vão precisar de uma breadboard. Depois existe aqui duas situações. Muita gente já passou aí por nesses amontoados aí de lixo, de sucata aí no meio da rua, as pessoas deitam fora, jogam fora aparelhos eletrônicos usados, estragados, televisões, rádios, computadores, e portanto, isso daqui é uma das fontes, sucata é uma das fontes, onde se vai buscar muito componente. Entretanto, eu tenho aqui uma malinha de primeiros socorros aqui, ó, Tupperware, fazendo propaganda aqui da Tupperware. Vocês deviam me dar dinheiro, esses indivíduos, no qual eu tenho elementos novos e usados, tá? Tem aqui bastantes elementos, componentes eletrônicos novos. O que nós vamos estudar hoje é isso daqui, ó, são os resistores, tá? São os resistores. Show. Deixa eu tapar aqui com uma coisa aqui que dá para ver melhor. Tá? Olha aqui, ó. São os resistores. Focou? Não. O foco dessa câmera não está funcionando. Deixa eu ver se eu pego um maiorzinho aqui. É isto. Tá aqui, ó. Resistores. Entretanto, eu tenho aqui circuitos integrados, transistores, resistores variáveis, que são os potenciômetros, os trim pots, tem condensadores, o que mais que tem? Tem LEDs, são diodos, emissores de luz, tem muitas coisas. Então, nós vamos precisar, nomeadamente, disso tudo, tá? E para quê? Se vocês observarem, está correndo aí um curso em paralelo
Um curso de microcontrolador, tá lá no blog Escola 5, tá? Um curso de microcontroladores. Eu vou só dar um exemplo, isso aqui não é, nós não vamos ter isso agora. Isso aqui é uma placa de desenvolvimento aqui, ó, Arduino, tá? Com ATmega. Isso daqui, esse outro aqui. É um cabo de desenvolvimento AX 27, tá? É para microcontroladores também com bootstrap, tá? Já gravado. E por que que eu estou dizendo isso? Porque é necessário. Então, os elementos que nós, os resistores, para que que eles servem? Eles servem para polarizar os transistores, serve para limitar, limitando correntes e tensão, serve para construir divisores de tensão, serve para dissipar potências, tá? Então, nós vamos começar aqui com o estudo do resistor. Primeira coisa que nós vamos ver, deixa eu ver se essa caneta está boa, é isso. Isso daqui é o símbolo de uma resistência, de um resistor, tá? E resistor, é derivado da palavra em inglês, tá? Muita gente chama de resistência, mas resistência, na verdade, é essa propriedade aqui, tá? É a oposição, a passagem de cargas elétricas por dentro desse elemento aqui, tá? É a base construtiva dos resistores. Vai ser estudado, mas o interessante é que a gente saiba trabalhar matematicamente com ele, utilizar a ferramenta matemática para calcular os nossos circuitos, ok? Então, na próxima aula a gente continua. Tchau para vocês aí.